Jogos. Que pessoa que ganhou algum console quando era criança não se lembra com muito carinho do dia mágico em que seus pais a levaram para alguma loja de games para comprar o tão sonhado videogame? Ou que não se lembra da grande experiência de jogar nele pela primeira vez? Eu sei que eu me lembro bem. No final dos anos 2000, eu e meu irmão ganhamos um PS2 dos nossos pais, e junto com o console, veio o clássico Ben 10 Protetor da Terra, que a maioria de vocês deve ter jogado e lembrar dele de uma forma especial. Ganhar um videogame é uma experiência que muda a vida de qualquer criança que teve a sorte de receber esse tipo de presente, pois apresenta a ela um mundo completamente novo onde, até então, ela só poderia acessar algo minimamente parecido assistindo desenhos animados. A minha sensação ao jogar o Protetor da Terra pela primeira vez, por exemplo, foi de estar jogando um desenho animado. Aqueles que se tornaram gamers lá na infância certamente foram moldados em parte por eles. Eles ensinavam lições valiosas em suas histórias, e também ensinam a trabalhar em equipe, quando se tratam de jogos em co-op. Mas isso a Record não vê, né? Só sabem falar que videogame deixa as crianças violentas e não sei o quê. Mas além dessas coisas, os jogos também moldam parte do nosso gosto musical. Não sei se vocês têm essa impressão também, mas pra mim é muito nítida a forma como os games me fizeram gostar de músicas de diferentes estilos e épocas. Cada jogo tem uma soundtrack única que, se for bem feita, pode até te marcar pelo resto da sua vida. E hoje eu quero compartilhar um pouco de como elas me marcaram. Aliás, na medida em que você for assistindo esse vídeo, comenta aqui embaixo se você se identifica e de que forma os games moldaram o seu gosto musical também, que eu realmente quero conhecer um pouco da vivência de cada um. Por mais que o primeiro jogo que eu tenha jogado no meu PS2 tenha sido o Ben 10, esse não foi o primeiro jogo que eu joguei na vida. Eu já até jogava alguns joguinhos básicos no meu potente PC da Positivo, na época em que ele rodava o glorioso Windows XP. Como os jogos que já vinham instalados, tipo Purple Place, ou até o lendário Plants vs Zombies, que tinha uma trilha sonora maravilhosa, por sinal. Mas a minha primeira memória jogando um jogo é de antes disso ainda, quando eu joguei o Sonic 1 numa lan house perto do trabalho do meu pai. E desde então, eu nunca mais deixei de jogar Sonic. Eu achava o Sonic 1 muito maneiro, e um dos fatores que certamente ajudou nisso era a soundtrack do jogo, que era e continua sendo muito da hora. Quem não sente uma nostalgia muito forte com a intro desse jogo tá vivendo errado. Mas a coisa ficou intensa mesmo foi no PS2, não tem jeito. Depois de ficar brincando de implantar o caos no GTA San Andreas, eu amava sair dirigindo por aí pelo puro prazer de dirigir e explorar o mapa. E claro, ouvir a rádio do jogo. Eu achava fenomenal ir para as zonas rurais do game, ouvir música country na rádio K-Rose. Ou então, ir dirigir pelas rodovias ouvindo rock na KDST. Ou ainda, ouvir hip hop na rádio Los Santos enquanto andava pela cidade. Eu não sei se vocês também faziam isso no San Andreas, mas eu fazia muito. Tinha vez que eu gostava mais de só dirigir ouvindo a rádio do que fazer as missões ou até mesmo sair atirando por aí. Nas cidades pequenas, fazer isso trazia uma sensação de paz, já que as músicas country eram tranquilas na sua maioria, e combinavam demais com o ambiente. Já nas estradas, era muito frenético dirigir em alta velocidade escutando um rock, e muitas músicas que eu ouvi lá eu continuo ouvindo hoje em dia, de tanto que eu gostei delas. São músicas que me trazem um conforto muito grande, não só pela nostalgia e por me levarem a uma época boa da minha infância, mas também porque são músicas boas em si. E são músicas que eu provavelmente não teria conhecido de outra forma. São músicas que carregam bem a vibe dos anos 90, que é a época em que o jogo se passa. E o San Andreas não foi o único GTA a moldar o meu gosto musical. Houveram alguns outros também, como o GTA Vice City e o GTA Vice City Stories, que é um prequel do Vice City. Eu inclusive já fiz resenha dele aqui no canal, então se você não conhece ou se tem curiosidade, dá uma olhada no vídeo depois. Enquanto o San Andreas se ambientava nos anos 90, esses outros dois se passavam nos anos 80, além da cidade desses dois jogos ser inspirada na Miami dessa época. Então você já deve imaginar a vibe das músicas do jogo. Muitas músicas mais puxadas para discoteca ou baladinha,
e o rock clássico dos anos 80, que pra mim foi o auge do rock, aliás. E até algumas músicas mais puxadas pro hip hop também. Eu passei a gostar muito desse tipo de música por causa desses dois jogos. É impressionante o fato de que eu ter ouvido muito elas na minha infância me faz hoje ter uma grande nostalgia de músicas dos anos 80, por mais que eu não tenha vivido esses anos. A música é uma ferramenta muito forte nas mãos dos desenvolvedores que sabem como usá-las nos seus jogos, e o pessoal da Rockstar definitivamente sabia muito bem. Porém, nem só de GTA vive o homem, né? Eu joguei outros jogos que também tinham músicas incríveis. Um tipo de jogo que teve muito dessa influência em mim foram os jogos de corrida. Mas antes de continuar, só passando para lembrar você de deixar seu like e se inscrever no canal, porque vamos combinar que se você ainda está assistindo esse vídeo é porque você está gostando do nosso trabalho. Não custa nada e você vai estar ajudando muito a gente. Bom, de fato não dá para falar sobre músicas nos games sem mencionar os jogos de corrida. Franquias como Need for Speed ou Midnight Club também tinham trilhas espetaculares, muito puxadas pro rock. E era rock de todo tipo. O rock and roll clássico, metalcore e até o pop punk. Todo mundo que jogou no PS2 já jogou algum jogo de corrida que tivesse alguma música da Avril Lavigne na trilha sonora. Acho que era quase impossível de escapar disso. Mas no meu caso, a franquia de jogos de corrida que eu mais joguei na vida foi a série Burnout. E por falar em Burnout, também tem resenha de um jogo muito bom da série que você provavelmente não jogou aqui no canal. Então dá uma olhada depois. E que trilha sonora o Burnout tinha, meus amigos. Todo mundo que jogou Burnout 3 com certeza se lembra da abertura maneiríssima ao som de Lazy Generation. E além da intro, a soundtrack do jogo contava com músicas de grandes artistas, como os Ramones, Finger Eleven e Fall Out Boy, além de músicas e bandas que se popularizaram por causa do game, como os próprios F-Ups, que fizeram a música tema do jogo. Alguns dos outros jogos da série Burnout do PS2 tinham trilhas de peso também, como o Burnout Revenge e o Dominator. E além deles, tinha o Paradise também, que foi o jogo que eu fiz resenha e saiu primeiro na época do PS3. Não fica atrás desses outros. Não tem jeito, os jogos de corrida, em sua maioria, tinham músicas boas demais, principalmente de rock. Mas houveram muitos outros jogos de console e PC com trilhas perfeitas. O jogo que tá passando de fundo nesse momento, inclusive, é o próximo jogo do qual eu vou fazer resenha, então quero ver aí no comentário quem que vai saber o nome dele. Mas enfim, outros jogos que também tinham trilhas muito boas eram os jogos 3D de Sonic. Em Sonic, às vezes a qualidade do jogo em si é questionável, mas das músicas, nunca. As soundtracks são sempre perfeitas. E se por um lado, nos jogos do Sonic e do Mega Drive, as músicas eram mais puxadas para a eletrônica, nas gerações de console posteriores, o rock passou a ser dominante. E com isso, trilhas maravilhosas vieram. Para mim, as mais marcantes de todas são o tema do Sonic Heroes e o tema do Sonic Adventure 2, mas esse já é mais antigo, ele era do Dreamcast. E seria um pecado falar de músicas nos games de PS2 sem falar de Guitar Hero. Definitivamente foi a franquia de jogos que mais criou roqueiros pelo mundo. Praticamente todas as principais bandas do rock dos anos 80 até 2000 marcaram presença em algum ou alguns dos jogos de Guitar Hero. Bandas e artistas como Iron Maiden, The White Stripes, Billy Idol, David Bowie, Nirvana e muito mais. Até hoje eu custo entender como eles conseguiram licenciar tanta música boa de tantos artistas de peso numa sequência de vários jogos. Deve ter dado um trampo insano para conseguir. Bom, esses foram alguns dos jogos que influenciaram o meu gosto musical, ou que devem ter influenciado o de muitos de vocês que estão assistindo. Os GTAs, jogos de corrida e jogos do Guitar Hero certamente moldaram a preferência por música de milhares ou milhões mundo afora, porque foram jogos brilhantes e com seleções de músicas impecáveis. Quando um dev usa a música certa, no momento certo e do jeito certo em um jogo, ele provavelmente vai fazer muitos amarem essa música. E eu aprendi a amar muitas músicas assim.
Hoje em dia, eu até tenho uma playlist dedicada a músicas antigas no Spotify, com músicas dos anos 90 para trás. Eu amo muito essas músicas e muitas delas eu conheci através dos games. Vocês também já tinham pensado sobre isso, rapaziada? Sobre como os games nos fazem amar certos tipos de música? Eu costumo pensar nisso de vez em quando. Então resolvi trazer esse vídeo porque não vejo quase ninguém falando sobre isso aqui no YouTube. E pra quem já está no canal há mais tempo, sabe que eu não costumo fazer esse tipo de vídeo. Ele foge bastante do meu padrão, na verdade. Então comenta aí se vocês gostaram desse estilo diferente. Comenta também a história de vocês, quais jogos te fizeram gostar de quais músicas. Eu realmente estou curioso para saber. Enfim, esse foi o vídeo de hoje e se você gostou, não deixe de se inscrever no canal e dar seu like para apoiar o projeto e ficar por dentro dos conteúdos incríveis que ainda vamos trazer.